Salve, galera! Sejam bem-vindos a mais uma live aí. Só vou mandar o link aqui da live pra galera. E bora começar a jogatina. Hoje chegou o Gineta, galera. Chegou o Ginetinha. Ah, fechei aqui o chat, galera. Tá, meu celular tá bem travadinho. Deixa eu ver aqui quem que tá aqui na live. Ó, o Minashi é os guri, já é, tá aí, mano. Como é que você tá, Minashi? Tudo tranquilo, meu querido? Deixa eu só encostar isso aqui. Bom, tá top. E aí, Minashi, como é que tá, mano? Tu viu? Tu tem o passe de carros, mano? Chegou o Gineta hoje, mano. Acabei de receber a mensagem do Gineta. Deixa eu ver se eu tenho aqui, ó. Novo. Avisa a comunidade. Não. Tem mensagens aqui. Também não. Vai dar pra nós vir aqui nos meus carros pra ver ele. Bom demais, né, Minashi? Ah, antes de começar a correr, eu vou pegar a tua pintura, mano. Meus carros. Gineta, vamos aqui no G. Cara, eu no Project Cars, mano, eu gostava pra caramba de correr com esse carro aqui, mano. GT4. Vamos exibir o carro aqui, mano. Deixa eu pegar o controle aqui pra mexer. Cara, eu... Esse carro aqui no Project Cars 2, mano, era uma delicinha, velho. Ele não era um carro rápido, sabe? Mas ele era um carro bem bom de curva e fácil de controlar, meu. Bonito demais, hein? Eu nem sei mexer nisso aqui, mano. Nesse modo aqui. Dá pra abrir os negócios aqui, né? Explodir, ó. Eita porra. Bom, mas vamos ver as próximas corridinhas. E aí, Laírton, como é que você tá, meu querido? E aí, Kevin, salve, mano. Tenho pés, não. É, eu aproveitei ali que tinha promoçãozinho lá no... Naquele site lá... No Eneba, mano, e peguei aí por R$84. Vamos lá, Irto! E aí, Peituin? E aí, Kevin? Como é que você tá, Kevin? Tranquilo? Eu quero ver aqui ó, que o Minashi, ele fez uma pintura pra mim, mano, no Audi. Xanolex. Chama, Jeff. E aí, mano, qual que é a tua tag, velho? Qual que é a tua tag aqui? Me adiciona aí que já te chamo. Gineta é roubado pra caralho. Eu não joguei com ele aqui, mas no Project Cars 2 eu gostava pra caramba dele, Kevin. Deixa eu ver. A Audi tá aqui. Deixa eu pegar a pintura aqui que o Minashi fez especialmente pra mim. Agradeço a ele, galera. Deixa eu ver aqui, oficina, encontrar designs. E já tá aqui, ó, Jeff 1.0, mano, olha só. Tá bonito demais, mano. Você é louco. Body. Me adiciona aí, Body. Me adiciona aí no Xbox, mano, que eu te mando a live daí. Te mando o convite.
Poxa, a tag do cara é body. Cadê com essas tags, Kevin? Lá no grupo da comunidade lá do Force tem um que é. A tag dele é Boca que Suga. Boca que Suga, não, cada um. Mano, tá bonito demais, velho. Ô, Minashi, obrigado, mano, pela pintura, mano. Olha só. Se puxou, hein? Alpine Star. Pra quem não sabe, eu ando de moto também, galera. Eu ando pouco de moto, né? Eu tenho uma moto de trilha, uma CRF 230. Eu tenho andado bem pouco, mas eu tenho uma bota da Alpine Star. A única coisa que eu tenho da Alpine Star é essa bota. Mas, mano, que bota, velho. Puta que pariu. É o Bode Zé. Ah! Bode Zé. É o bot, mano. O bode Zé. Eu fiquei pensando, mas quem que é esse louco aí, mano? Seja bem-vindo. É a primeira vez que eu vejo você comentando aí, bot. Eu vou te chamar aqui. Eu vou correr TC, galera, porque eu quero correr com a pintura nova aí. Então eu vou chamar a galera aqui pra correr um TCzinho agora. Isso, a gente chama. É verdade, Kevin. A gente chama o bot Zé de bode Zé, mano. Então, é verdade isso. Homesteadzinho em 20 minutos para começar. Vou chamar a galera aqui. Ih, tô na carteira D, mano. Ô, Bode, tu tá offline, mano. Deixa eu te achar aqui, pera aí. Bom, mandei convite pro Bode, mano. Vamos ver se ele vem. Mas eu não sei se ele tá online de verdade, mano. Vão no mercado, já já volto. Beleza, Layrton. Testar o Focus e ir tomar um café. Oxe, eu tô na A. Aí, o bot Zé entrou aí, ó. Galera, vou puxar aqui pra dar uma treinada. Já que o Layrton não vem, né? Vai no mercado. Ai, ai. Vou puxar. Bah, entrou Brands Hatch, galera. A próxima é Brands Hatch, mano. Aí eu dou valor. Oxe, eu tô A. Mas A ainda é bom. Cara, eu tava na E por causa que eu tava saltando. Toda a corrida que tinha em Nürburgring, na última volta, eu saltava por cima lá. Jeff pesando a carteira. É, mano. Toda vez lá em Nürburgring, toda vez que eu corro lá, mano, na última volta eu na Homestead, chicane lá, vire à sabe? esquerda para Eu transição da vou lá informação pelo para barranquinho e indicar salto por derrubar o cima dos carro. caras. Aí eu sou desclassificado, eu tomo 12, 14 segundos de punição e. Vou trocar mesmo, mano. Vou trocar de lobby aqui porque tá com rede fraca. Jeff tá mutado? Tô não, mano. Tô não, porque. Salve! Como é que tá? Bom dia, querido. Tô aí conversando com o pessoal. Bom, eu vou de Audi. Qual que é os carros que tiveram nerf, mano? Eu não me lembro. O MG e o Peugeot, né? Que tiveram nerf, né? Cara, a pintura tá bonita demais, mano. Obrigado, Minashi, de novo, mano, pela pintura. É a segunda pintura que eu recebo aí da galera. Tem uma também do MG do Felipe, mano. Do BMS Felipe. Brigadão também, BMS Felipe. Vou botar aqui três voltinhas, pneu macio e vou dar uma aquecida, né? Deixa eu ver o que a galera tá falando. A sua voz tá baixa.
Espera aí que eu vou mexer aqui então. Melhorou ou não? Me dá um retorno aí, galera. É só eu que tô achando a live mais baixa. Deixa eu ver aqui, galera. Pera aí. Agora foi, né? Melhorou agora? Agora tá 100%, eu acho. Então tá louco de bom, galera. Vamos lá. Dá uma treinadinha aqui. Só fazer um negócio aqui. Kevin, bot, vocês que entendem mais aí. O Gineta, ele vai ser pra GT? Vai entrar na caixa GT, mano? Porque ele é um GT. Eita, pô. Fui ler o comentário ali e acabei saindo pra fora. Vamos abrir a voltinha aqui, galera, pra ver quanto é que vamos girar. Já vou ler o chat aí. Só vou fazer essa volta aqui. Já caguei ela, vou... Mas poderia aumentar mais um teco. Mano, mas já tá no máximo aqui. Já tá no máximo, querido. Já está na GT. E roubado, por sinal. Então já tá roubado lá, mano. Já é o meta da classe. É o meta da classe, então... Cara, eu olhei aqui, mas já tá no máximo, mano. Não sei mais o que fazer, então. Vai participar do Endurance? Laírton, acho que não, mano. Porque eu tô em dois campeonatos ainda, que vão durar mais... um pouco mais de um mês cada um ainda. E eu não tô conseguindo nem treinar, mano. Tipo, eu prefiro vir aqui com vocês, trocar ideia, bater papo aqui, do que treinar pro campeonato, mano. Jogar um lobbyzinho público do que jogar um campeonato assim. Já tô em dois, né, mano? Então não tem necessidade de mais um. Assim que terminar os meus campeonatos que eu tô, daí eu me inscrevo em outros. Mas mais que dois campeonatos por vez não dá. Caraca, que susto. Thank you.
E você, Lair, tu vai participar, mano? O camp lá deles é top, mano. Pode confiar lá que a BME. Brasil eMotorsports Series é confiável, mano. É a melhor plataforma aí de campeonato do Forza é eles hoje em dia. Os caras têm até hate, mano. E tem também o campeonato do Gatilho, né? Do José Gatilho. Que ele vai fazer também. Valendo premiação em dinheiro. Os seis primeiros vão ganhar dinheiro. Caraca, o pneu já tá 50%. Caralho, Kevin e Botizé vai dar uma briga bonita, viu, velho? Kevin e Botizé vai dar uma briga violenta. Eu vou, tô ansioso, é o meu primeiro camp. Cara, eu fico ansioso pra caramba também, Layrton. E não importa quantos campeonatos você vai correr, mano, não importa. Tu vai ficar ansioso sempre, mano. Pelo menos eu fico, né? Tomar um cafezinho aqui. Bonito demais, mano, a pintura que o Minas fez, mano. Vou até botar a câmera externa aqui pra ver. E, não, e olha no aerofólio ali. É os guri. Da frente do cara aqui pra não atrapalhar. Tá bonito demais a pintura, mano. As cores combinou bastante, hein? Eu gostei, mano. Gostei demais. E aí, Insane, como é que tá, meu querido? Tranquilo? Bom dia. Já vou entrar na reta que eu vou ver o que o Insane falou. O Endurance dá pra participar individualmente. Dá sim. Dá pra participar individual. Não precisa ser sem dupla. Eita, Cacilda. Testar o golfeiro aqui. Golfeira tá OP, né? Mas tu e o Botzê, mano. Vai dar uma briga bonita, viu? O Batizé é brabo também. O bode. Vamos ver qual. E aí, Miguel? Salve, MGL. Como é que você tá, meu querido? Tranquilo nomás? Bom dia, bom dia, bom dia. Eita, escureceu aqui, ligou os farol já. Golfeira. Golfeira do Verstappen. O Verstappen tem um golfe de verdade, né, galera? Tem um vídeo. É um vídeo antigo, mas ele. Todo mundo. Todos os pilotos da Fórmula 1 falando os carros. Aí. BMW tal. Lamborghini tal. O Massa meteu um LaFerrari. Aí chega na vez do Verstappen responder qual carro que ele tem. Golf GTI.
Ah, é. Golfão. Vocês já viram esse vídeo, galera? É massa pra caramba esse vídeo, mano. Caguei aqui já. Bom, tomando um café aqui no trampo e assistindo a live. É o jeito, mano. Eu tô com um cafezinho aqui também. Acho que agora é o último gole. É o último gole, mano. Depois que eu jogava Warzone, galera. Quando o Warzone era bom, mano. O Warzone. Eu jogava Verdansk e Ilha do Renascimento, mano. Herbert, era foda pra caralho, mano. Aquele Valkyrie do Verstappen dirigindo é dele? Não sei, querido. Não sei, mano. Não sei. Eu não sei qual que é esse Valkyrie que ele tava 10 dirigindo. minutos para a corrida No começar. caso, eu sei qual que é o carro o Valkyrie, mas eu não vi esse vídeo, mano. Tá bom de novo o jogo. Ah, o Pota falou que o Warzone tá bom de novo, mano. É, o Pota tava falando ali, Augusto Kruger. Krieger, sei lá como é que fala, mano. Acho que é Krieger, né? Jogou esses dias o Warzone que voltou a ser o que era, mano. Bora voltar às jogatinas. Forte COD. Ah, o foda do COD, mano, que é um puta de um jogo, né? Só que tem que upar arma, né, mano? F-Links no chat. Como assim, querido? F-Link no chat? Não pode? Pode sim, né? Ou não pode? Não entendi, querido, o que que tu quis falar com F-Links no chat, mano. Tu tentou postar um link e não deu certo? Aí, querido, é 25 em Homestead, né? Caraca, 25, mano. Vocês estão louco? Eu tô fazendo 28 aqui, mano, e tô dando tudo que essa máquina tem. Ai! Olha os tempos do Kevin e do Bob, mano. Fazer essa volta aqui, vou ver o chat e vou classificar, galera. Tá porra, mano. Eu dando tudo a máquina, tudo que essa máquina do áudio tem. E o Kevin passa como se eu tivesse parado, mano. Pode, mas não pode mais clicar.
Entrar no link. Não dá. Nem no meu Live Pix, hein? Jeff vai abrir live hoje à noite, já que não vai ter o camp. Então, Insane, eu ia abrir a live pra jogar o camp e depois ficar no lobby público, mas eu acho que não vai rolar, mano. Eu acho que vai ficar a mulher de dona do videogame de noite daí. 25 em condições top. Focus faz. Você pau o golpe faz 25 baixo fácil. Caraca, mano. Eu vou classificar aqui 3 voltinhas, galera. Já volto a ler o chat aí. Mas a galera tá andando demais, mano. Tá andando muito. Meu melhor tempo aqui eu acho que foi 27 baixo. Mas eu acho que foi tipo 27,3, um negócio assim. Vamos ver que eu giro aqui. Putz, eu tô com direção normal aqui, galera. Eu corri o camp ontem de tração traseira. Coloquei direção normal e esqueci de tirar pro simulação de volta aqui agora. Depois do quali eu vou botar pro simulação. Aí o carro vai virar mais. A terceira volta não vai dar pra fazer, galera. Então eu vou pular ela aqui já. Senão o pneu vai matar. Abre live de noite, também queria jogar com você. Cara, vamos ver. Vamos ver isso ali, como é que vai, mano. Porque de noite, geralmente, quando não tem camping, a minha mulher é a dona do videogame, mano. Aí ela vai pro... Fortnite, vai pro Fall Guys, vai pro aquele RPG lá, me esqueci o nome, mano. Putz, como é que é o nome, mano? Dragon Age Inquisition. Dela fica. Eu vou ter que comprar, como agora eu tô fazendo live, galera, eu tô vendo que eu vou ter que comprar um PC, mano. Só que um PC aí bom pra jogar Forza e transmitir ao mesmo tempo, quanto é que eu vou gastar? Eu não tenho nem ideia. E daí eu posso deixar esse aqui, o Xbox, no quarto pra ela jogar. Ou boto, deixo aqui na sala pra jogar o Xbox e boto o videogame no quartinho lá.
Quem manja de PC aí? Quanto que eu gasto pra montar um PC, tipo, top, que rode Forza e que eu possa transmitir ao mesmo tempo, galera? Mas, tipo, tem que ser um PC completo, né? Tipo, não só. Ai, caguei aqui, mano. Não só a CPU, no caso ali, tipo, o gabinete e coisa, tem que ser mouse, teclado, monitor, porque eu não tenho nada, né, mano? Tenho só um notebook, assim, 30 fraquinho. segundos. Aqui, ó, simulação. Ótimo trabalho. Eita, nem deu pra trocar. Atualmente P4 na sua classificação. Bom dia, e aí, Matheus? Salve, mano. Bom dia, meu querido. Como é que tá? Abre live à noite, mas queria jogar com vocês. Faz tempo que não colo. Cara, se der, como eu tava te falando, Sandy, se der, eu colo, mano. Faltou foi skill pra fazer 25 baixo. Ela tinha que jogar Diablo. Nem dá ideia, Quirino. Porque o Dragon Age Inquisition tá na Game Pass, né, mano? Merda, errei no mesmo setor duas vezes. Mano, eu só caguei, velho. Eu só caguei. E pior que não vai dar nem pra botar aqui as configurações, mano, agora. Eu acho que não deu tempo de trocar pra simulação aquela hora ali. Não deu pra confirmar. Um 6K com tudo. 7K com monitor e periféricos, eu acho. Cara, 6, 7K, velho. É grana, mano. É grana. Mas eu acho que mais pra frente eu vou ter que trazer, mano. Ter que trazer. Ter que fazer isso aí. Porque daí vai melhorar a qualidade da live, mano. Vai melhorar tudo, mano. Qual a rotação dessa semana? Insane, nem olhei, mano. Eu nem olhei, mas eu sei que a próxima pista aqui é Brands Hatch. Eu vi que a próxima pista é Brands Hatch. Pelo menos Brands Hatch tá de boa. É bom pra caramba. É um investimento, mas acho que vale a pena. É, cara, tipo, eu acho que os preços não vão baixar ao que eram antes da pandemia, né? De nada, nem de PC, nem de carro, nada. Tudo aumentou e vai continuar esses preços novos, cara. É um novo preço agora. No meu eu gastei 6K. Alguém não. O Kevin esqueceu de largar, mano. Tava no celular, vendo a live. Esqueceu de largar. Freia. Me mataram o Kevin, mano. Ô Kevin, você tá mais azarado que eu, mano. Vamos fazer o seguinte, eu e você, Kevin. Vamos nós dois achar uma benzedeira e vamos ir junto nela, mano. Porque Deus o livre que nós sejamos azarado, mano. Puta que pariu. Cara, o Kevin ontem, o Insane falou que eu tinha matado ele. Fui eu que matei ele agora, Insane. Bichinho azarado, mano. Ontem o pessoal me abalou, mano, ontem de manhã na live. Abalou meu psicológico. Eu tava bem na corrida, acho que tava em segundo, terceiro. Terminei a corrida em 15º, acho. O Insane falando que eu tinha matado o Kevin, mas eu não matei o Kevin. E o Matheus falando do Grêmio, mano, que o Grêmio perdeu, velho. Mas hoje eu tô feliz, cara, porque ontem o Inter se lascou também, mano, na Sul-Americana, contra o Tomayapo. Empatou em 0x0 em casa, mano, contra o Tomayapo.
Bora, Bob, espera eu. Nunca mais alcanço. Já caguei aqui a tangência da curva, mano. Agora a rotação tá as corridas longas de TC, né, mano? Eu acho que todas as corridas tinham que ser longas e tinha que ter um lobby fixo só de corrida curta com GT e TC misturado, sabe? Tipo, ter um fixo ali. Pra quem quiser jogar uma corridinha rápida ali, tenho 15 minutinhos aqui de intervalo aqui ainda sobrando durante o almoço aqui, intervalo de serviço, vou jogar. Aí pega uma corridinha curta, mas tipo, uma semana de corrida curta de TC ou GT é foda, mano. Aí passei reto. Nunca mais pego o bot, sei não esses pneus, hein? Quatro voltas. Nem completou quatro voltas, já tá com 40%, mano. Tô cagando essa curva aqui toda hora, mano. Cara, eu vi que tem mensagem ali, mas eu não consigo ler, mano. No box eu leio. Nossa, o Kevin tá com 2,25. Eu aposto que ele tomou quando rodaram ele ainda, mano. Deus do céu. Pneu amarelou, mano. Eu vou fazer mais essa aqui igual. Terminar essa aqui. Mais uma pra mim botar médio igual, azar.
vou pender, não vou botar pneu hard. Se bem... Não vai aguentar, velho. Vou ter que meter pneuzinho hard aqui, azar. Azar. Se quiser streamar somente o Forza e no máximo de qualidade possível, eu acho que deveria ir de Xbox Series S. Mas daí eu preciso de um PC igual, mano, pra streamar melhor, sabe? Porque, tipo, por mais que aqui eu esteja streamando, eu tô no Series X, né? Tu falou, não S. Eu tô no Series S aqui... Só que eu tenho que fazer um outro de gambiarra pra conseguir streamar, tá? Eu, tipo, eu acho que precisaria de um... De um PC igual, mano. Mesmo assim, eu deveria ter um PC pra mim streamar igual. Um PC bom, sabe? Porque o meu PC aqui, ele não... Não é lá o bicho. É um notebook... Por mais que seja um notebook não tão velho, ele é um i5 de sei lá que geração. Não tem placa de vídeo. É um PCzinho normal, mano. Mas é um investimento que vai ser necessário daqui mais um tempo pra frente aí, mano. Ganhei o que deu, mano, pra não matar esses dois caras aqui. Os caras estão sem pneu já. Falei, foram tudo pro box. Mano, olha todas as merdas que aconteceu com o Kevin. Ele esqueceu de largar. Bateu lá, rodaram ele. Ele tá 2,5 segundos de mim, mano. Vou ter que ir. Em qual site que é bom pra montar o PC? Vocês, daí, no caso, pega... Compra o PC pronto ou monta por peça, galera? Porque eu sinceramente, eu não entendo nada de PC, mano. Pode mergulhar, Kevin. Pô, deixei espaço pra ele mergulhar, ele não foi. O cara errou, mano. Tava chegando em mim, agora tá 2 segundos quase. Pô, não vou comprar agora, mas tipo, mais pro final do ano, mano, eu vou juntar uma grana e vou comprar um PCzinho.
pra streamar. Três voltinhas ainda, mano. Ai, desgraça. Vou lá na Casa dos Bahia comprar um PC Gamer. O memezinho aquele, né? Do pica-pau lá com o pezinho dentro do... da corda lá com a árvore. Fui enganado! Vai lá comprar da Positivo. É, mano, da Positivo. Comprar um. Vou na Casa dos Bahia comprar um da Positivo. PC Gamer. Bati o cone, bati no cone. Última voltinha. Hidratar aqui, né? Ah, largamos em P3, vamos terminar em P3, né, mano? Tá bom. P3, deixa eu ver aqui. Mas só no sentido, só para a força. É, cara, eu
Por enquanto eu vou streamar só Forza, porque meu público é totalmente pra Forza, né? Ele viu sua traseira e foi DF. Dá pra fazer médio-médio. Dava. Dava pra fazer, mas eu ia sofrer na última volta, mano. Se tu conhece alguém que monte sem cobrar nada e instale o Windows certinho, vale muito a pena você garimpar pra comprar peças separadas e baratas do que comprar pronto. Pronto é só pelo PC conforto. É só pelo conforto do PC. É, tipo... Eu até montaria, sabe? Tipo, montar até eu acho que eu me garanto. Mas instalar o Windows ali eu já não me lembro mais. Eu até já instalei e formatei meus próprios PC, mas faz muito tempo, sabe? Tipo, então nem sei como é que tá agora. O Enumo quer entrar aí, eu já te mando o convite, mano. Só vou sair aqui pra chamar a galera. É, controle caiu no chão na largada. Putz, mano. Fui beber água e esbarrei com a mão no controle aí, desconectou. Aí é foda. Mão de alface, mano. Golf voltou a ser OP? Sim, moço, voltou. MG e Peugeot tá tão nerfado, bode. MG e Peugeot tão nerfado. Ótima corrida. Levou o buff, mas P3. O Link anda muito. Anda muito mais. É, o Link anda bem também. Espera eu entrar. Eu vou sair aqui, Lerto. Vou chamar a galera. Quem tiver online no Forza, eu vou chamar pro lobby, mano. Eu tava em quinto e o cara me rodou na penúltima volta. Mano, eu fiquei triste ontem de noite no campeonato, mano, com o João. Cadê o João? Tá aí na live, João? O João me rodou na última volta, mano. No campeonato. Eu tava em oitavo, se não me engano. E eu, se não me engano, tava chegando no Neis, que o Neis tava com 2 segundos. Eu tava 1.9 do Neis, se não me engano. Aí me lasquei. Deixa eu chamar a galera aqui. Olá, Ayrton, você tá offline, mano? Tá offline? Tem que ser rapidão, mano, porque se eu puxar com 3 minutos, passar de 3 minutos dá ruim. Vou de Fox. Dei um toquinho no maluco entrando no box, levei 4 segundos. As punições do Forza, mano. Deixa eu ver se o Laírto. Mandei um convite aí, Laírto. Só te esperar aqui e já puxo, mano. Entrou, já tô puxando daí. Só esperar o Laírta entrar que eu já puxo, galera. Caraca, já tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mais o Laírta, 8. Caraca, galera. 10 horas da manhã, pessoal, em peso aí, mano. E bota pesado que tá o lobby, hein. Puta que pariu, mano. Quem pegou, pode, pegou, galera. Quem não pegou, não pega mais. A rotação do TC tá top essa semana. Cara, agora é Brands Hatch. Primeira corridinha em Brands. Vamos ver como é que vai. Deixa eu mandar mais um convite aqui pro Laírto. Na chicane, o cara deu um totó no meu carro, subiu a rampa quicando igual a rapariga. Ai, ai. Brands Hatch não andava nem no FM7. Ficou melhor? Eu não andei nessa versão aqui, Body. Essa aqui é a versão completa dela. Eu andei na outra. Tava boa, mano. Bora lá, Ayrton. 1 minuto, mano. Bora lá, Ayrton, mandei mais um convite, mano. Senão eu vou ter que puxar, daí tu vai perder Brands Hatch, mano. Bora, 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 bora. No Forza 7 eu não me lembro de Brands Hatch, mano. Eu não me lembro se tinha já, né? Tinha sim, agora eu tô lembrando. A gente correu até um campeonato lá.
Oxe, deu ruim, mano. Então vou ter que puxar. Vou puxar aqui, Laírto. Na próxima tu cola com nós, então. Aí, querido, se forçar mais o Golf, deve fazer o mesmo tempo de MG com pneu médio. Caralho, mano. Eu vou de Golfão agora, mano. Tá mandando eu sair do jogo e sair pra entrar com vocês. Ué, reinicia o jogo então, Laírto. Já fica pronto pra próxima, mano. Reinicia aí. E daí na próxima já te chamamos. O layout de 9 curvas de Brands Hatch é técnico e muito rápido. É fundamental e bem... Vou de Golfão agora. Sair de cada curva. Caralho, cagaram tanto no MG. É, eu nem andei mais com o MG, mano. Depois que falaram que nerfaram ele, eu nem andei mais com ele, pra falar a verdade. Eu nem andei mais com ele. Cinco minutos para o início da corrida. Vamos fazer três voltinhas aqui rapidão. Fazer uma corrida na real, de tarde eu entro. Beleza, Laírton. Eu vou qualificar, querido. Eu vou qualificar porque senão eu não chego nem perto de vocês. Qualificando eu já não chego perto, né? Já vou direto pro quali. Daí, Nuno, tranquilo? E aí, mano, eu vi que você comentou lá. Eu sei que carro que é, mano, eu sou civiqueiro. Mas não tem. Não tem esse o EG9, mano. No Forza. Tem só o Type R, mano. Meu Deus. O Type R 97, se não me engano. O hatchzinho aquele. É o único Civic que tem no jogo, mano. Inclusive hoje, ao meio-dia, vai ter um vídeo dele no canal. Se quiser assistir ele meio-dia em ponto, vai pro canal, mano. Aí eu vou gravar com ele, a velocidade final dele também. Essa semana. E seja bem-vindo à live aí, mano. Seja bem-vindo à live. Brands Hatch. Primeira corridinha em Brands Hatch, galera. Nessa versão. Eu corri essa semana na outra versão curtinha. Essa aqui não corri ainda. E bora de Golfão, né? Mas nessa câmera aqui eu não consigo jogar, mano. Nem a pau. Nossa, caguei tudo. Mais dois. Configurações. Aqui, ó. Agora sim vai dar certo. A simulação. Agora eu vou ficar 10 segundos mais rápido. aqui é Brands Hatch, Nuno. Bora de quali, Kevin. Bora todo mundo de quali, galera. Todo mundo de quali aí. Andar bem lá na frente. Vou... Eu não sei se vai dar tempo de fazer mais uma volta, mano. 2 minutos. Qualificar. 1:53. Só que daí tem toda essa enrolação aqui. Não, cara, vai faltar 1 segundo, quer ver? Vai faltar 1 segundo pra mim terminar a volta. Thank you.
Nossa, até aprendeu o traçado da pista de novo, mano. Quantos anos que eu não jogava nela? Pelo menos uns 2 anos eu não jogava nessa pista. Mano, não vai dar tempo de terminar a volta, quer apostar? Ou se der, vai dar ali. Não. Putz, não deu, mano. Não deu. Que droga, velho. Ok, vou ver. Desgraça, errei. Desgraça, errei? Eu não deu tempo de fazer a volta por 1 segundo, mano. Acabou o tempo. Ah, é. Que pista gostosa pra TCC. Mano, essa pista aqui é gostosa demais pra qualquer classe, velho. É uma pista boa demais, mano. É boa demais essa pista. Vou botar combustível aqui pra 10 voltas. Pneu médio. Eu nem vi como é que ficou a classificação, mano. Eu fiz 30... Acho que contou minha volta ainda, hein? Eu acho que contou minha volta, galera. Porque eu tinha feito 34, agora fechou 32. Contou minha volta, mano. Contou. Eu errei, foi tudo. Era mais baixo que isso. Jogo DNP ou a Ferrari Corsa, cliente aí. Mano, essa pista aqui é gostosa demais, mano. Essa pista aqui de Brands Hatch é muito boa. É muito boa. Bora, golfão. Solta foguinho pela descarga. Essa túnel que eu peguei tá top pra jogar. Eu nem sei que túnel eu tô do golfo. Meu Deus! O Krolosovist? Sei lá como é que fala o nome do cara. Essa curva aqui, se eu não me engano, ela tem que abrir mais pra sair forte aqui na reta. O X. Um X feio, mas é um X. Até agora eu comi areia. Caí pra caixa de areia. Tá porra, moleque. Bom dia, FRTS. Como é que tá, mano? E aí, Thiago, bom dia, mano. Nossa, eu lendo o chat e dividindo curva aqui, quase deu ruim, mano. Não sei como é que não deu ruim, pra falar a verdade. Tudo bem, mano? E contigo aí também? Tranquilo, na Santa Paz? Cara, se eu não conseguir ler direito a mensagem, mano, é porque o bicho tá pegando aqui. Golfão contra a Civic. Lado a lado. Ah,
batalha forte. O cara botou... Não, o cara não botou do lado, pensei que tinha botado do lado. E agora como é que eu pego, mano? Como é que eu pego Quirino, que tá em terceiro, Kevin, que tá em segundo, e Botzé, que tá em primeiro? Nunca mais. Nunca mais. Eu vi que tem mensagem. Aí, Doc, salve, mano. Só consegui ver quem mandou mensagem, mas ler não consegui. Vi que o Thiago mandou um texto ali também. Na volta 5 aí eu paro nos boxes e leio as mensagens. Kevin deu uma cagadinha na volta dele, pelo jeito. Mas ele já descaga porque ele é bem mais rápido que eu. Os três que estão na minha frente são bem mais rápidos que eu. Eu acertei essa curva agora, hein? Vou pegar o vácuo aqui do Kevin. Primeira vez que eu acerto essa curva ali, mano. Bora, Kevin. Já tinha andado nessa pista, Kevin? Kevin tá de Focus? Ai, errei a tangência. Pegar o vácuo dele aqui de novo. Errei, mano. De novo. Pneuzinho já amarelou, mano. Já. Pneuzinho do Golf já. Nossa, 60% já.
Ela já nem obedece muito bem já. Eu caí, caiu, Minashi. Aí é fogo, hein? Nossa, quase o Kevin bateu no box, mano. Tô bem, Tuben. Tô bem também, mano. Tô bem também. É tipo Fórmula 1 agora. Tem a Fórmula RB e daí os mortais. É, mano. É bem isso aí. Só que ali é três equipes, né? É a EBT, que tem o Pot. A RBM, que tem o Quirino. E a GTR, que tem o Kevin, mano. Os três são... Eles estão aqui e eu tô aqui. Ou aqui, não sei. Esse russo aí vai ficar te esperando até o final. Não, vai não. Já consegui sair dele, mano. Ainda bem. Já consegui. Foi bom que eu consegui, mano. Porque senão... Minashi caiu, Minashi. Minashi também não tem muita sorte, né, Minashi? Vive caindo, mano. Internet brasileira sendo internet brasileira, mano. Wesley nunca mais vi correndo. Eita, o Kevin caiu, mano. Ou desconectou o controle dele de novo. Pô, Kevin, assim tu me dá o pódio, mano. Assim eu até agradeço. Ou o Kevin caiu. Ou... Ai. Ou o Kevin caiu, ou ele foi pegar café de novo igual antes e desconectou o controle. Aconteceu isso na última corrida também. Ah, galera que tá na live. Vocês curtiram, né, o Jeffcast segunda-feira? E a gente já tem um novo participante. Segunda-feira, a próxima edição 2, é com o José Gatilho, mano, da GTR. Gatilho tem rola, trombadinhas do Gatilho. Vai dar bom esse programa também, galera. Aí tá top, mano. Aí, errei a marcha. Mais três voltinhas. Eu tenho que segurar esses 11 segundos do Kevin, hein, mano. Mais três. É certo que o Kevin foi pegar o café de novo ali, mas desconectou o controle. O bicho tá azarado hoje também, que eu vou te contar, hein.
cara aqui, mano. Passou reto. Retardatário, passou reto ali. Meu Deus do céu, esqueci da curva, mano. Esqueci da curva quase. Cara, eu vi que tem mensagem do Nuno, do Docs, do Thiago. E já vejo, mano. Já vejo aí, mano. Já vejo a mensagem. Mais uma voltinha e meia aqui, eu já dou atenção pra vocês, galera. Eita, porra. Ó, o bode errou, mano. O bode errou, tava em primeiro, agora tá aqui pertinho de mim, ó. O bode Zé, bote Zé. Na IBT lá nós chamamos ele de bode. Bode no lugar de bote. Um apelido carinhoso entre amigos. Oh, bote Zé aí, mano. Eu tive a honra de conhecer ele pessoalmente, galera. Fui para o encontro do Forza BR, que sai todo ano. Esse ano não saiu, né? Porque o Forza tava meio iniciando a receita. Mas acho que ano que vem sai, galera. Eu fui ano passado e fui também um outro ano para São Paulo pra ir no encontro, mano. E é um dos caras que eu tive a honra de conhecer pessoalmente. Muito gente boa, mano. O Bote. Bote Zé. Conheci uma outra galera da IBT. Uma galera também das outras equipes. E assim que sair a data do ano que vem, do próximo encontro, eu compro as passagens e vou de novo, mano. Pra ver a galera. E o Quirino aí, mano. O Quirino aí é... Acho que é Joinville, né? Mano, é pertinho aqui da onde eu moro, mano. Dá pra nós juntar a galera aqui de Santa Catarina e fazer um encontro Forza de Santa Catarina. E todo mundo pra praia. Bom, P3, mais um pódio, galera, hoje já. Segunda corrida, segundo pódio. Duas de terceiro. Wesley nunca mais vi correndo. Cara, sabe que eu acho que ele nem live abriu mais? A internet brasileira, por incrível que pareça, é uma das melhores do mundo. Sei não, hein? Mas ainda tá distante do primeiro mundo, mano. Desculpa, tive em chamada e não apanhei o que falas do Honda. Type-R, do primeiro modelo Type-R. É, ele... O EG9, mano, que tu pediu o vídeo, ele não tem no game. Ele tem... O único Civic que tem aqui, além do Civic TCR e do Civic mais novo, é o Civic 97, o hatchzinho aquele, o Type-R hatch, mano. Relaxa, Kevin. Pista gostosinha do Django. Essa pista é muito boa, mano. Essa pista é muito boa. Melhoras a Segur. Tu é da onde, Nuno? Nuno Besso, você é da onde, mano? E aí, Striker, salve, mano, seja bem-vindo à live. Caralho, pegar terra aí em Brandes já era. Mano, eu peguei uma hora ali também, mas peguei tipo só um pedacinho da roda dianteira e consegui voltar. Mas é complicado, se pegar areia já era, mano. Já era, Bode. Essa pista é na Inglaterra, certo? Isso, mano, é na Inglaterra, Brands Hatch. É na gringa.
Pegue essa tune pra andar de MG aqui. Muito boa. Aí, querido, esse MG aí tá andando pra cacete. Deixa eu ver aqui, mano. Vamos adquirir tunagem aqui do Quirino, mano. Vou roubar a tunagem dele. Ótimo trabalho. Bom, peguei. Terminamos Mas melhorou muito a pista. Cara, tá gostosa demais a pista, velho. Tá gostosa demais a pista. Peugeot também. O Peugeot também. Mas o Peugeot não foi. Tu fez uma. Foi tu que fez, Quirino, as tune? É do Darwood. Já ouvi falar, mano. Já caí em lobby com ele, inclusive. Deixa eu sair aqui pra chamar o Minashi de volta, que ele caiu. É, mas eu acho que é isso aí mesmo a tag dele aí, querido. Eu acho que é isso aí mesmo a tag dele. Deixa eu chamar aqui quem caiu. Pera aí, galera. Vou chamar aqui. Mano, o Minashi, você nem tá online, mano. Vou puxar aqui então o Catalunha, daí na próxima você entra. Uma coisa assim é a tag dele. Eu vou fazer o MG quando chegar mais tarde da escola. Tu estuda de tarde, Kevin? Caraca, Kevin, que idade você tem, mano? Que idade tu tem, Kevin? Cara, vou sair do lobby, galera. Porque tá com rede fraca. Saí com o grupo aqui. E vou puxar outra. A sala tava bugada, mano. Sala bugada não tem como. Não tem quem lide, mano. Só tenho 16. Caraca, mano. Saudade dos meus 16. Essa galera é tudo piazada, Jeff. São crianças ainda. Caraca, mano. Puxa aí, vou cagar. Já volto. Vai ter que ser uma cagada de 7 minutos, velho. Não vai dar pra olhar o meme. Não vai dar pra olhar o meme. Eu vou pegar o MG aqui e vou botar a tunagem aqui lá, então, do... Não vai dar pra olhar meme... Falar em olhar meme cagando, ô Dox. O Kevin, essa gurizada nova aí não sabe como era antes de ter o celular, né, mano? Tipo, era... O cara tinha que ler a... O cara sabia de cor todas as embalagens de sabonete, shampoo, condicionador da mãe. O cara sentava lá e começava a ler todas as coisas que tinha, né? Puxava, achava um papel lá e começava a ler tudo. Pegar aqui Darwood, mano. Ah, mas é pra Brands Hatch, mano. Daí não sei se compensa, viu? Vou deixar quieto. É só pra Brands. Selecionar carro. Vou de Veloster. Velosterzão. São crianças ainda. É, o Bot, mano. O Bot é velhão já, mano. Mais velho que eu. Tem 10 anos mais que eu. 41 aí, ó. Aquela tune é pra Brands Hatch. É, eu peguei a via ali. Pode ficar de fora, que se eu voltar, eu volto na outra. Beleza, Bot. Combustível e pneu. Três voltinhas aqui. Trucida saiu, mano. Ou caiu, sei lá. Não, vai duas voltinhas só, galera, porque não vai aguentar o pneu. Já vou qualificar direto. Eu tenho 36. Caraca, Dox, eu tenho 31. Pensei que tu era um pouco mais novo, mano. Acho que caí da sala. Eu não acho, Trucida. Tu caiu, mano. Mas eu te chamo na próxima. Na próxima eu já te chamo. Já fica de olho aí.
E na próxima eu te chamo. Caralho, a Catalina é completa. Só tem o cara de novinho. Eu pensei que você não tinha mesmo, mano. 36, mano. Tá porra, 36. Ô, Docs. Como é que tá Porto Alegre hoje aí? Colorado tá triste também? Ou tão tudo puto agora? Depois do resultado de ontem. Zoaram o Grêmio e fizeram fiasco também, mano. Você tá doido, tô maiapo, mano. Tá chovendo, o Inter já era. Não, mano, o Inter ainda tem chance de classificar, mano. É bem mais fácil o Inter classificar que o Grêmio, mano. Porque o grupo, além de ser mais fácil, além de ser um grupo mais fácil, o grupo tá embolado, mano. O Inter empatou duas, o Grêmio perdeu duas. Passei reto, mano. Felipe Benetti. Restam dois. Olha, tem um xará meu ali, ó. Jeff, ó. Jeff0438. Ah, porra, o Quirino foi lá e baixou 2 segundos no meu tempo, mano. Vou fazer 53666. Caraca, 666. 666, mano. Por que que eu vim em configurações? Não sei pra quê. Sair da qualificação. MG depois do nerf ficou maneiro. Ótimo. Ficou maneiro em que situação, Kevin? Atualmente, que ele ficou maneiro, tu quer dizer? Após a classificação. O Botzé ainda tá metendo um cagão. Eu vou botar combustível aqui, galera. Vou botar combustível aqui. E pneu.
E agora que eu fiz isso, eu vou deixar aqui e vou dar um mijão, galera. Já volto aí, só um minutinho. Voltei, galera. Senti ela muito dura só. Gostosinho de andar também. MG bonitinho, pô. Cara, eu acho MG feio pra caralho, mano. Eu acho MG estranho, sei lá. Senti ela muito dura só. Agora os T6 estão parelhos, tirando o Subaru. Não andei mais depois da TT. Cara, eu acho que sim. Eu acho que sim. Então, mais tão comparado ao que é a GT, tá bem parelho, sabe? Eu acho que tá bem parelho. Pior que antes do Nerf era macia pra andar. MG faz também, se pá. Bom, galera, bora lá. Corridinha. Galera, deixa eu ver quantos likes tem aqui na live. Galera, 13 likes na live e 13 pessoas assistindo. Se alguém não deu like ainda, mano, se puder fortalecer com o like, mano. Agradeço muito porque ajuda bastante. Sentiu o quê? Muito dura? Lá ele! Vá, pô! Ah, é. Carro da Phelps, mano. Carro da Phelps aí, batemos a meta ontem, galera, da semana aí pra comprar a Phelps. Do Live Pix. Será que o Bot Zé conseguiu terminar o cagão lá antes de começar a corrida? Felipe Benetti, pá, errou ali, mano. Eu ia falar do cara que ele tava grudado, ele errou. O Botizé caiu por inatividade, mano. Não terminou o cagão. Tá lendo meme lá no Zap. O Peugeot é bem bonito. Cara, o Peugeot é lindo, mano. Peugeot é bonito demais, é. Tá, porra, moleque. Mano, a briga lá na frente do Kevin e do Quirino tá boa, hein? Só que eu não tô conseguindo. Não tô conseguindo nem chegar perto, mano, pra ver de longe. Tem que acompanhar de longe. Ah, alguém derrubou a placa de 100 metros ali. Alguém derrubou a placa de 100 metros ali, mano.
Caguei aqui, mano. Caguei e o cara chegou. Vai por fora. Vou estacionar o carro aqui agora. Travei as rodas, velho. Puta que pariu. Travei as rodas e o carro não parou. Foda. Eu zoado a semana inteira do estômago. Ah, e tu comentou ontem mesmo, né, no grupo lá, mano, tava ruim, que nem tava indo trabalhar. Verdade, mano. Caraca, o Kevin de novo, mano. Ainda tu comentou lá, né, bot. Tinha que tomar uma coquinha, né? Pra melhorar. Kelvin se estrepou. Ai! Kelvin se estrepou com o Quirino e eu fui ler a mensagem e quase me estrepei sozinho, mano. Não vou disputar, ainda falta 7 voltas, mano. Se faltasse 2 voltas, eu ia disputar com o Kevin, mas é só pra nós dois perder tempo. Agora é torcer pra ele disputar com o cara ali. Os dois perder tempo e eu conseguir chegar no cara. Viu? Não é só acelerar, tem que ter estratégia, galera. Eu sei que o Kevin vai chegar no cara rapidão. Aqui, tomara que o cara continue fazendo traçado defensivo pra eles, os dois se atrapalhar e eu conseguir chegar no cara. Alguém manda algum bandeirinha, alguma coisa vir ali, erguer aquela placa, pelo amor de Deus. Placa de 100 caída ali, mano. Meu Deus, já tô com 60% de pneu, mano. Ai. Segura. Ei, Matheus, já leio tua mensagem, mano. Eu vi que tem mensagem ali, mas não... Não consegui ler, vou entrar nos boxes agora e já lei. Nossa, perdi um segundo, mano, nessa curva aí. Felipe chegou a chegar de novo. O carro não obedece mais, mano. Meu Deus! Puta que pariu, ruim de trampo da porra, mano. Ah.
Ai, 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 eu não acredito que eu fiz isso, mano. Que desgraça, mano. Lê as mensagens no reto coração. Tu tá louco lá, ele, mano? Na reta. Ah, na reta? O jogo crashou de novo. Putz, mano. Tá azarado. Vaquinha para o controle do Kevin. Bora, quem vai? Ai, ai. O Matheus aí, o Medeiros, toda hora tá querendo me empunhar, mano, me trollar. Aí ele fala, errou ali, eu pensei que ele já tava querendo me trollar, mano. E ele só errou a digitação. Meu Deus do céu. Quer cortar grama, Jeff? 5.4 do Enumo, mano. Ô Enumo, eu tô chegando. Tô chegando 5 segundos. Sei que ia lascar com a volta aqui agora espalhando na areia. Ai, ai. Agora eu fui ler na reta o chat, não tinha nenhuma mensagem no chat, só uma risadinha do Matheus, mano. Aí vocês não me ajudam também. E agora eu fui olhar de novo na curva, daí passei por cima da grama. Ponto 5, eu não tô chegando. Tô chegando, mas não tô chegando. Olha, isso aqui que eu tinha que ter feito aquela hora. Cortezinho de giro pra... Ah, tá porra, velho. A penalidade total de tempo foi de meio segundo. Perdi tempo, mano. E o Forza ainda me pune, ó. A punição do Forza é mais ou menos assim, ó, galera. Ô, seu boca aberta. Tu não viu ali que ali é areia e tu perde tempo? Pra deixar de ser trouxa, toma 10 décimos aqui. 10 décimos não. É agora. Agora eu vou tomar uns 4 segundos. A penalidade total de tempo foi de 1 segundo e meio.
Cacilda. Sai, mosquito. Mano, meu pneu amarelou já. Pra mim, o Audi tá mais gostoso do que guiar que o Veloster. Ah, o Audi é mais gostoso, mano. O Audi é bem mais gostoso de guiar do que o Veloster. Agora tem que tirar do Enumo, mano. Tem que abrir pelo menos 0,7 dele, mano. 7 décimos. Mas não vou conseguir, eu acho. Ei, já foi embora. Meus pneus já não aguentam mais. Renu Verstappen, mano. Carrinho da Red Bull. Mergulhar. Desculpa. Eu mergulhei e os pneus deslizaram. Quase matei o cara. Ai, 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 para na pista. Nossa, é muito desgaste, velho. 70% é muito desgaste. Tava jogando com o Link, mas acho ele meio pesado nas curvas. Achei. Alguém liga pra polícia. Cabo do controle que quebrou. Ô, Kevin, joga na pilha então, mano. Joga na pilha. Que se tu, o cabo, mano, eu tinha um Play 3 na época do Play 3, né? Que se eu jogasse no cabo, ele ficava desconectando. Tanto o cara mexer o controle, ele vai quebrando os contatinhos dentro, sei lá, dá um mau contato. Enumo. Andou muito, já. Se tivesse pneu, tinha sumido na minha frente. Não, mano, você andou pra caramba também. Olha nossos tempos ali, mano. 55,4 e 55,2, mano. Isso é 2 décimos, mano. É pouca coisa. Kevin, trate de achar outro. Querido, MG e Peugeot tá equilibrado, certinho. Peugeot tá bom, muito seguro. Cara, o Peugeot é muito bom de pilotar ele, mano. O Peugeot ótima é gostoso corrida. Demais mesmo. P6. Beijozinho é gostoso de pilotar. Peugeot é uma delícia, mano. O MG tá virando pra cacete. Tá bom de manobra então, MG, mano. Que horas tem o vídeo do Type R? Mano, é... ao meio-dia em ponto hoje. 12 horas em ponto, mano. Mas enquanto isso, fica aí na live. Fica aí na live que eu vou até perto do meio-dia, mano, na live. Daí depois eu encerro aqui e já tenho o vídeo. Chama aí. E aí, Koji, beleza? Vou chamar aqui, mano. Vou chamar a galera aqui, só um minutinho.
Mandei com um convite pro Trucida ali também, mano. O Kevin saiu? O Kevin saiu, mano? Tu saiu, Kevin? É sempre assim quando nerfam os carros. God. Ah... Você é português, Nuno? Seguinte, Nuno, aí agora então é horário de verão, né, mano? Agora aí deve ser 15h10. Então é às 16 horas pra você aí. Daqui 50 minutos. Daqui 50 minutos sai o vídeo, mano. De que cidade você é, Nuno? Aí de Portugal? São 15? Então às 16 horas pra você aí sai o vídeo, mano. O Virginia International Raceway é estreito. Então cara, eu vou com... Se você tiver problemas, tem bastante área de escape com grama. Mas siga eu vou de Peugeot, mano. A grama pode fazer o seu porque carro Peugeotzinho é gostoso de pilotar e essa pista eu não gosto, então eu vou de Peugeot. Vou botar aqui 3 voltinhas. Se bem que é a pista completa, mano. Daí é 2 voltas só. Deixa eu ver aqui qual... É a pista completa, nossa senhora, mano. É a pior versão dessa pista, mano. Pra mim é a pior. Virgínia completa, mano, é a pior. Eu já vou qualificar, seja o que Deus quiser. Sair, já caguei. Você foi muito bem. Atualmente P3. Sou de São João da Madeira. Fica a 20 metros do Porto Centro Litoral de Portugal. Tá. Eu não conheço essa cidade, mas a São João da Madeira fica na Ilha da Madeira, Nuno? Ou fica lá em Portugal mesmo? Porque Portugal tem a ilha ali, né? Eu tenho conhecimento um pouco. 20 quilômetros do... Enganei-me, 20 quilômetros. Faltou o K só, mano. Deixa eu ver aqui. Não, é dentro do país, não é na ilha ali, então. Mas fica perto de que cidade? Porto, Lisboa? Eu não, aí já não sei dizer por São João da Madeira e nem pelo Porto, litoral. Combustível. Vou botar pra uma volta só, mano. Daí eu saio e puxo de novo. Isso, Porto. Cara, a minha mulher morou em Aveiro aí, um ano. Do ladinho de Porto aí. Por isso que eu sei como é, um pouco da geografia de Portugal. Vinte quilômetros de Porto. Eu pelo nome não lembro, mano. Mas posso ter passado pela tua cidade aí, mano, porque eu andei bastante de trem aí quando eu fui visitar ela. O meu conselho é Aveiro. Eita porra, que foi isso, mano? Surgiu um carro invisível do nada ali, tomei um cagaço. Mano, eu vou ter que dar jeito de matar esse mosquito, velho. Bicho chato da porra.
Mano, eu odeio esse layout dessa pista. Ah, fela da puta, sujei a volta, mano. Vou fazer essa volta completa. Vou fazer essa volta completa aqui. Só pra ter uma base de tempo. Ai! Não lembro nem o traçado da pista, mano. Essa corrida vai ser uma desgraça. Que se lasque, mano. Vou sair, vou fazer de novo. Muito bem. Atualmente, pista favorita do Jag agora. P1 Easy. Ah! Ai, ai. Não, ô Insane. Aí o Samuel. Desculpa, o retorno dele, né? Me chamou de Jag no lugar de Jeff. Aí ontem eu tava assistindo a live do Neis, mano. E eu tava no chat conversando. Daí ele, ô Jeff, tava vendo tuas fotos antigas, mano, no Instagram lá e tal. Tu parecia um porcão gordo, mano, uns anos atrás. Cara, um me chama de jegue, outro me chama de porco. Ah, é. Oliveira de Azemés, conhece? Cara, eu acho que Oliveira, eu não me lembro. Mano, o que eu conheci aí foi Porto, Lisboa, Guimarães. Lá onde tem neve na Serra da Estrela. Teve mais umas duas cidades que eu conheci, mano. Mas eu não me lembro o nome. Só olhando nas fotos pra me lembrar. Mas, tipo, eu passei por Gaia, essa região de Porto Aveiro ali, eu passei por tudo umas quantas vezes de trem ali, mas não cheguei a chegar, sabe? Conheci a costa de Aveiro lá, a praia, mano, também. Tem que jogar no Monte Panorama. Então, Nuno, não chegou, mano, não chegou o Monte Panorama aqui ainda. Não chegou o Monte Panorama aqui ainda. Ih, não vou nem conseguir qualificar, mano. A volta é 2 minutos e pouco e eu tô... Faltando 1 minuto pra pista. Eu acho que nos próximos meses ela chega. Tá chegando uma pista por mês no game aqui. E eu acho que nos próximos meses vai chegar Monte Panorama, mano. Aí vamos jogar lá, com certeza, velho. Com certeza nós vamos jogar lá. Deixa eu já botar aqui combustível. Eu vou largar do fundão, mano. Aí fodeu de vez. Botar 6 voltinhas, médio. Vamos treinar. É a cidade vizinha. É, então aí, tipo, eu conheci várias cidades ali, mas eu não lembro o nome de algumas, mano. Mas as que eu mais lembro, assim, é Guimarães, Aveiro, Porto, Lisboa e a Serra da Estrela e a costa ali de Aveiro, mano, que é na praia. Que não é uma... continua sendo Aveiro, mas é fora, né? Tipo, fora... Por fora, sei lá como é que vocês chamam distrito, não sei como é que é. Mano, não aprendi nem o traçado da pista. É uma pista que eu odeio. É esse traçado aqui, eu não sei de cor. E bora. Serra do Rio do Rastro ou a Serra do Corvo Branco, Jeff? Serra do Rio do Rastro já fui, mano. Quando eu tinha uma Hornet, que eu vendia a Hornet pra ir pra Portugal visitar minha mulher, né?
Aí eu vendi a moto, mas eu na época eu subia e eu descia a Serra do Rio do Rastro de moto, mano. E já passei de carro também. Eu moro aqui em Lages. Lages é bem pertinho da Serra do Rio do Rastro. A Serra do Corvo Branco, mano, eu vou conhecer ela ainda esse ano, com certeza, mano. Eu não vi, só por foto. Olha, Portugal geograficamente é feito por distrito, conselho, cidade, vila e aldeia, entende-me? E São João da Madeira é a cidade e conselho mais pequeno do país em território. É, eu não entendo bem como é que funciona distrito, conselho, cidade, vila e aldeia. Não sei bem certo como é que funciona isso, mano. Mas vou dar uma pesquisada. Mas a minha mulher, cara, se eu falar com ela, ela deve saber isso aí. Eu vou trocar uma ideia com ela pra ver isso aí. Porque ela morou um ano lá, ela sabe mais ou menos isso aí. Tem que ter coragem de jogar nessa pista. Verdade, mano. Essa pista aqui é uma porcaria, mano. É uma porcaria. Eu odeio essa pista. E aí, ferrarista? Salve, mano. Como é que tá, mano? Tudo tranquilo? Tu tem que ir na Serra do Corvo Branco também, caralho. Então, querido, eu de repente eu tenho que me buscar minha mãe não, minha sogra, esse final de semana em Laguna, em Imbituba ali, na praia que ela tá lá. Aí eu vou, meu sogro tem praia lá, tem praia. Meu sogro tem casa lá e ela tá lá faz 2 semanas já, desde o dia que eu casei. Vai fazer 2 semanas agora, sexta-feira, amanhã. E ela ficou lá na casa lá sozinha. E daí ela pediu pra mim buscar ela lá. Daí eu não sei se eu não vou ir ou amanhã de tardezinho pra lá. Daí eu aproveito sábado e volto no domingo de tardezinho. Aí de repente eu passo na Serra do Corvo já, mano. Vou até trocar uma ideia com a mulher pra fazer isso aí. Ok, pesquisa. Eu vou me informar, mano. Pode ter certeza, mano. É um lugar que eu ainda quero voltar, mano. Passear lá. É muito bonito Portugal, velho. Laguna Imbituba é chave. Ai, matei o cara aqui, mano. E matei e morri também. É, tu falou ali que Imbituba e Laguna é chave. Tu quis dizer que é chave de paia ou é chave de massa? Porque tem lugares. Meu Deus, me jogaram pra fora aqui, mano. Tem lugar que diz que depende. Meu Deus do céu, que zona! Meu Deus! Tem lugar que diz que chave é bom e que chave é ruim, mano. Aí depende muito da região. Pra mim, no sul, lá na região que eu morava, no Rio Grande do Sul, chave é paia, mano. Mas eu sei que tem lugar que chave é bom pra caramba. Eu nem sei se vocês sabem o que é paia também, porque acho que é do Rio Grande do Sul. Paia é ruim. Paia é do interior. Chave é massa, legal. Perto de Urubici. É, eu moro perto de Urubici aqui, mano. Eu moro acho que 50 km do Urubici. Lá está 50 km. Eu fui já por Urubici uma vez até agora, desde que eu estou morando aqui. Tem aquela outra, tem Urupema também, que dá uns 60 km daqui, que é a cidade mais fria do Brasil. Não sei se você já foi lá, querido. E tem a cachoeira que congela. Meu Deus do céu, que zona. Meu Deus. Eu fui nessa Urubici esses dias, mano. Meus pais vieram me visitar aqui, primeira vez que meus pais vieram me visitar. Passei reto, mano. Aí eu quero ir nessa cachoeira que congela, eu quero ir agora no inverno, mano, pra ver ela congelada. E aqui em Lages, mano, em Urubici, Urupema, a previsão pra esse ano é neve, né, mano? Nossa, eu tô fudido aqui. Se bem que no, onde eu morava também era bem frio, mano, não era tão diferente daqui. Mas aqui é mais frio. O Enumo fazendo drift. Nossa, tive que ativar o instinto superior, Enumo. Ai, fui ler a mensagem, velho. Essa curva aqui é desgracida.
Caraca, tem um texto, tem um monte de mensagem grande ali, galera. Eu não vou conseguir ler, mano. Só na quando eu parar nos boxes, eu leio as mensagens. Eu já vou ter que parar na próxima volta, eu acho. É, da volta 3 pra 4 vou ter que parar, daí eu já vejo as mensagens de vocês, galera. Que pista desgraçada, não é só eu que não sei o traçado. Mano, Virgínia, o cara que inventou... Meu Deus do céu! Eu falei que eu não sei o traçado, mano. O cara que inventou Virgínia, mano, ele devia estar puto com alguma coisa, mano. Não é possível. Ou o time dele tinha levado uma goleada pro rival. A mulher deve ter largado ele. Alguma coisa aconteceu, mano. Não, o cara não tava de bem com a vida quando inventou essa pista aqui, quando desenhou essa pista, mano. Segura, peão. Meu Deus do céu. No final da pista eu vou ficar com os pneus amarelos já. Já vou ficar com os pneus amarelos, mano. E aí, se já tá ruim com os pneus bons, imagina com o pneu ruim, velho. Na reta já vai ficar com o pneu ruim. Já amarelou, ó. Amarelou o dianteiro esquerdo do piloto. Ó. Amarelou dois, quer ver? Ó. Lascou, velho. Agora tem que ir até os boxes pra trocar pneu, mano. Freio que eu não sei o traçado. Deixa eu olhar no mapinha. Meu Deus, aqui tem um... Meu Deus. Isso aqui é... Quem ia gostar disso aqui é o Ronaldinho Gaúcho, mano. Olha pra um lado e vai pro outro. Toca pra um lado, olha pro outro. Aqui é... Olha pra um lado e vai pro outro. Graças a Deus, homem, que chegou nos box. Chave é massa, legal. É, então é massa, mano. Olha, é pra fazer vida não dá pra poupar, mas dá pra ter uma vida tranquila, mas já sabe como é também. É preciso ter sorte quando você vem pra cá. É, mano, não adianta o pessoal ir pra fora, o pessoal sair do Brasil, às vezes com uma intenção, ah, vou ganhar a vida. Mas quer ter uma vida fácil, mano. Claro. Tu vai ter uma qualidade de vida melhor fora do Brasil e na Europa e coisa. Só que você tem que trabalhar pra caralho, mano. Você tem que trabalhar pra caralho, né, mano? Eu não consegui ler todas as mensagens, mas eu já vou ler, galera. Terminando a corrida, eu já vou ler. Agora é 11h30 já. Meu Deus do céu, galera. Tem que fazer almoço ainda.
Meu irmão, você tá de pneu hard que você não parou, tá de pneu duro. Ou você tá de pneu duro ou você é louco da cabeça de não ter parado. Pega essa, bonitão. Ai, grama não, grama não, grama não. Ai, segura, caceta. Meu Deus. Eu ainda não decorei o traçado, mano. O Inumo tava de pneu hard, mano. Agora vai de macio. Ai, freia, freia. Meu Deus, cortei tudo a pista. Mais 7 décimos. Mano, isso aqui, velho. Isso aqui é complicado, velho. Meu Deus. Mano, eu tô com pouca skill nessa pista, mano. Pouca skill e muita punição. 2.7 de punição. Olha só, mano. Não vira o carro, mano. Mais um décimo. Nem viu no que eu cortei. Meu Deus do céu, mano. Que pista, velho. Eu vou ser desclassificado se eu chegar em 12 segundos. Troca de pista. Tá acabando já, mano. Tá acabando já. Ai, ai. Mais uma voltinha ainda. Última volta, galera.
Ah, tamo em quinto, cara. Até que não tamo tão mal pra não conhecer a pista. E se a galera pesada aí que tá no lobby comigo aí, o Botizé, Quirino, o Trucida, acho que tá aí também. O Kevin não tá mais. O Enumo tá aí. Passou o cara ali agora. Tá em sexto. Tá pesadinho o lobby. O Minash caiu, né? Tá pesadinho o lobby. Você joga Forza, Nuno? Meu Deus. Amarelou os pneus já. Energia foi DF total. Ué, Agnes, caiu a energia, mano. Olha só os pneuzinhos, 54% de desgaste, mano. Agora é só rezar e não morrer. Vou tentar fazer certinho esse traçado aqui agora. E agora? Aqui eu já não sei mais o que fazer, mano. Agora já sei o traçado. A partir daqui eu sei o traçado. P5, vai dar P5. Tá, porra, moleque, P5. Subaru não faz e dura até o final aí. O cara, certeza que não curte automobilismo. É, mano, você tá louco. Deixa eu ver as mensagens aqui de cima. O meu bisavô foi pra aí. O Brasil trabalhar, agora está a falar de frio. Estamos na primavera e isso tem 18 graus, 5 dias. É, mano. É, tipo, depende onde que ele tá no Brasil. Se for pra cima, no norte, sim, mais do centro pra cima, é quente, tipo. Só que se tu vir aqui pro sul, onde eu moro, mano, tem dias que tu pega a temperatura negativa, tipo, menos 5, menos 3, menos 7. Entendeu? Pega temperaturas bem frias aqui no sul do Brasil. O Brasil, ele é muito grande, então pra cima é bem quente e pra baixo é frio. É os extremos, né, mano? Você trampa com o quê, mano? Eu, por enquanto, mano, tô tentando a vida aqui, velho. Bem de verdade mesmo, Striker. Como quando eu vim embora, mano, eu não tinha ideia que ia vir, mas aí lançou o Forza, mano, e eu comecei a trocar ideia com o Tom, com o Neis, e eu criei o canal, mano. Vamos ver se dá certo, né? Tá dando certo, galera. Agradeço todo mundo que tá aí assistindo. Energia foi de F, o Minashi. Tem que andar de carro, tem que andar de contração 4x4. É, mas é que nessa categoria aqui, mano, não tem 4x4. Essa categoria aqui, eles são todos tração traseira. Nesse lobby online aqui do Forza. E tem o Subaru, que ele é tração traseira. E 4x4 tem que ser nos lobbies mistos lá, que tem vários carros. Aí tu pode pegar o Subaru, pode pegar qualquer carro. Não tenho consola nem volante, mas sinceramente gosto mais de ver do que jogar. Eu jogar em enervo e me desisto antes. Fica brabo. Ai, ai. Galera, eu vou ter que sair aqui, que já é, aqui no Brasil, é 20 para meio-dia, 20 para as 12. E eu preciso fazer almoço ainda, senão a mulher me corta a jogatina, galera. Deixa eu só ler as mensagens aqui e trocar mais um papo. Galera, quem não deu like na live, se puder fortalecer deixando o like...
Tem 18 likes. Bora bater 20 likes aí na live, galera. E ao meio-dia em ponto tem vídeo no canal, galera. Se puderem chegar curtindo, comentando, agradeço também, que me ajuda bastante. Cê é louco, MG, parece que virou uma borracha, uma barcona, bicho. Não vira. Nunca virou. Isso é. Antes virava assim, carro era OP. Talvez em Lime Rock não ia tão bem. Lime Rock, acho que tem que ser um carrinho que tenha muito, mano, mas muito... muita curva, né? Bora fazer depois os carros da classe S. Ô, Minashi, era a saideira, mano. Como já é 18 para as 12 agora, mano, eu tenho que fazer almoço ainda, mano. E daí, se eu não fizer almoço, tô na praga, tô lascado. Mas, galera, brigadão aí, 10 pessoas que estão ainda na live aí. Tinha 15 agora há pouco, não sei quantas tinha o total. Mas, obrigado, mano. Obrigado, galera. Amanhã, eu não sei se... De repente eu abro uma live de tarde de novo aí pra nós jogar. O Insane pediu pra ter uma live de noite. Se a mulher não quiser jogar, eu abro uma live de noite, mano. E de tarde, eu tenho que fazer uma faxina aqui em casa, que hoje é quinta-feira, dia de faxina. Então, eu tenho que fazer faxina também. O Strike perguntou com o que eu trabalhava. Então, mano, a minha mulher tá trabalhando fora. Ela é professora. E eu... Desde que vim morar aqui com ela, que a gente morava no Rio Grande do Sul, e a gente se mudou pra cá porque ela passou no concurso pra dar aula, e eu não tô fazendo nada, tô só de faxineira em casa, dono de casa, e tentando a vida aqui com o YouTube, galera. Brigadão, vai almoçar também, bot, beleza? Vamos todo mundo almoçar, galera. De repente, não é de certeza, eu abro uma live curtinha de 2 horas no final da tarde, mas não é certeza porque não vai dar. Não sei se dá porque a faxina é pesada, mano. Brigadão. Isso aí, vai lá, a gente se fala. Se falamos, galera. Videozinho meio-dia aí pra galera assistir. Valeu, querido. Força a seguir nesse caminho. Bora, querido. Bora, mano. Tô muito feliz com o resultado, galera. Aí, o pessoal tá colando jogar junto, tá colando na live, tá trocando ideia, tá bacana demais, mano. Tô feliz pra caramba com o YouTube, mano. Faz live na Roxinha e no YouTube ao mesmo tempo. Então, querido, eu quero. Só que pra isso eu vou ter que comprar um PC, sinceramente. Porque o meu PC aqui, ele não vai aguentar os dois, entendeu? Tenho que... E eu uso, às vezes, pra gravar... Eu uso pra gravar coisa, também uso a Twitch. Então, por enquanto, eu tô focando só aqui, mano. Mas mais pra frente, até o final do ano, eu quero pegar um PC e aí nós vamos... Bem forte, galera. Obrigadão aí quem tá assistindo. Tamo junto e até a próxima live ou até o próximo vídeo, galera.